Porque a Polícia Federal faz agora uma operação para investigar fraudes praticadas por faculdades para receber dinheiro do Fundo de Financiamento Estudantil, FIES, de forma irregular. São cumpridos 20 mandados de busca e apreensão no Distrito Federal, Bahia, Goiás, Mato Grosso, Minas Gerais, Rio de Janeiro, São Paulo e Sergipe. De acordo com as investigações, a fraude envolvia servidores do Fundo Nacional de Desenvolvimento da Educação, o órgão que é vinculado ao Ministério da Educação, funcionários terceirizados e advogados especializados em direito educacional também. 20 faculdades estão na lista, mas o nome das instituições ainda não foi divulgado.